Em 2021, o Casa Vogue Experience ocupou um verdadeiro canteiro de obras, né? Pela primeira vez, a gente está aqui em meio a um condomínio horizontal que está sendo construído. Então, essa casa é parte de um condomínio maior. Mas a verdade é que, ao nosso redor, tem operários trabalhando, máquinas funcionando. É uma coisa nova para gente. A gente nunca tinha ocupado uma obra em execução. Quando você chega, o living, ele é um espaço que ele está mais tranquilo, mais leve. As cores, né? Os objetos também. E aí você começa a andar pela casa e começa a ter uma sensação estética mais vibrante. Os quartos estão bem coloridos, a suíte master ela está mais calma também. Aí você vai para o quarto de hóspedes e tem uma cor bem vibrante. Apesar do espaço ser amplo, a gente conseguiu criar uma casa acolhedora. Os ambientes se conectam e isso proporciona uma troca, um convívio entre os visitantes da casa. No fim, o grande propósito do Casa Vogue Experience, a grande vocação dele, acaba sendo trazer para o espaço da casa discussões sobre temas importantes, vitais, que nem sempre a gente tem abertura para discutir num ambiente intimista, num ambiente onde a gente é capaz de conversar mesmo. Tô desde o primeiro Casa Vogue Experience, mas eu não canso de me surpreender com a capacidade que o evento tem de abrir a nossa cabeça. Ele é um grande abridor de mentes para esses assuntos em que a gente tem um espaço para discuti-los de maneira mais leve, mais direta, mais aberta. Isso, para mim, é a grande vocação do Casa Vogue Experience.